Tá vindo um pescador aí, pessoal. Chegando um pescador aí, ó. Ah, cadê o IPI? Devagar, vai. Pá! Ele tá com a caixa ali atrás, né? Joga o remo. Joga aí pra cima. Fala, galerinha que me acompanha. Tudo bom com vocês, pessoal? Pra quem não me conhece, eu sou o Juliano do canal Pescando e Aprendendo. Tô chegando aqui pra fazer mais uma pescaria pra vocês, beleza? Galera, mais uma vez aqui no Rio Então, Sapucaí. pessoal, mais uma pescaria aqui no Rio Sapucaí. Tá eu, o Elias, o Zé. Já estamos tudo aprontando aqui. O Elias passou pro Ultralight. Consegui convencer ele que esse equipamento faz diferença para um desse, para pegar os piau. É isso aí, ele montou esse outro aqui também. E ele tá com a mental. Beleza? Pessoal, a coisa que hoje tá feia. Tá feia. Olha aqui minha canela, pessoal. Dois carrapatos, olha aí. Olha, vê se eu aguento isso. Misericórdia do Senhor. Tá sem jeito. Não tem o que fazer. Então é pescar, depois ver o dano, né? Coração, melequinha, milho. Vou fazer massa de ração de coelho. Trato azedo. Bora pegar peixe, pessoal. Dia começando. Já estamos atrasados. O carrapato atrasou nós um pouco. Mas é isso aí. Show de bola. Então, pessoal, começando aqui. Vou pegar um pratinho. Tomar o peixe. Você tem mais um pedaço aí? Não tem, vou ficar isso aí. Eu vou ficar mais aqui, porque você põe a tampa uma vez só e pelinho, né? Fica à vontade mesmo. Tá vazio aqui. Aí, turminha! Aí, galerinha! Peixe bom, hein? Ô, turminha! Peixe bom, peixe bom! Segunda isca do dia. Nossa, Elias, é grande, viu? Bonito. Grande, viu? Tá louco, filho. Tá pegando legal aí, cara, né? Nossa, não vem. O pneu pro rabo. Por isso que tá forte assim, pessoal. O pneu pro rabo. Pegou tudo tá vindo, né? Ô, galera. Compensa pegar o carrapato, não compensa, cara? Olha que força, cara. Olha aqui. Ai, galera. Eu amo esse filho. Aí, turminha. Lindo capineirão. Esse aqui não vai guardar pro frito. Vou levar pra casa pra gente comer. Olha que foi lançada. Vamos ensinar a água aí. Ó, fala com você. Deu pra errado, né? Não. Deixa aqui, companheiro. Deixa aqui. Não. Vai puxar. Ah, vai pular. Já para. Já para? Já para. Peixe grande, hein? Não vai na moita, não. Nossa senhora. O que que é? Primeiro. Opa. Piscou, não viu, pessoal? Não mandou vir. O pinheiro tá indo lá no meio do bosco.
sisteminha, que nem eu falo pra vocês, dois anzol. Lindo peixe, ó. É isso aí, pessoal. Começando bem o dia. Ó, temos peixe aqui, Bruno. Temos peixe aqui, pessoal. Pressãozinho de boi. Funcionando bem. Pelo nadado, eu acho que é o campineiro. Primeiro mesmo. Tá muito na superfície. Procurando lugar pra alongar. Ih, é um lindo campineiro. Um campineiro de quase quilo. Fechado. Um curimbinho. Aqui tudo muito bem fisgado. Que nave. Marruco. Safai. Boa, irmão. Parabéns, tu. Aí, pessoal. Aí. Aí, galera. Deixa bom aqui, ó. Boa. Deu pra ver, tá nadando a favor aqui, ó. Vai plantar aqui. Tiramos daqui? Tirei, tirei a quantidade de roupa. Oh, pessoal, capineiro. Oh. Olha o hábito do capineiro. Olha o piauzinho, mano. Galera, tô pescando com equipamento só. Aqui tá agarrando demais. Perdendo muito chumbo, muito girador anzol. Então vou optar em pescar só com equipamento. Aí, ó. Pielzão 3 pinto. Lindo, hein? Sisteminha de 2 anzol. Pisando o coração. É isso aí, pessoal. Fica ligado, hein? Beleza, tá tentando pegar um peixe aqui, Bruno. Se Deus quiser, já ele vai fisgar esse peixe. Você vai ver a bagunça que ele vai arrumar nessa beirada aí. Beleza? Aí, pessoal, tô precisando de dois desses, ó. Falei pra vocês aquela hora pra vocês deixarem no comentário. Deixei também se vocês conhecerem, ó. Canário albatroz. Os dois canários só muda a cor, né, irmão? Modelinho mesmo, né? Quantos rolamentos? Três rolamentos, pessoal. Baia Elias Oliveira. Baia Mental Fish. É isso aí. Melequinha, tenta pegar umas curimba. Aí o nosso pontinho, nosso pontinho que bacana, pessoal. Hoje infelizmente pegamos muito carrapato. Eu peguei muito, o Elias pegou até que pouco, mas pegamos. Vamos ver se eu consigo banhar aqui. É isso aí, pessoal. Aí, pessoal, o peixinho ali. Aqui.
Eita, minha. Demorou, mas saiu. Uhul. Eu acho que foi o primeiro. Sai peixe. Peguei agora no mostarde. Peguei no mostarde, olha isso. Mostarde, pessoal, ó. Mostarde. Fui. Fazendo um braseirinho. Pra esquentar o marmitão. Vou pôr a câmera pra carregar um pouco, pessoal. É isso aí. Par da tarde eu vou pescar só com equipamento. Tá acabando a minha traia. Então, dedicação com equipamento, se Deus quiser, vamos pegar uns piaparão aí hoje na parte da tarde, uns piauzão. O Zé ali também tá animado, se Deus quiser. Companheiro na peleja. Braseirinho. Opa, esse barulho aí. Se assusta. Não, já peguei o primeiro depois do almoço, né? Ah, depois do almoço, tá bom, pegar hoje? Ah, já peguei lá mais de uma dúzia. É? Já peguei mais de uma dúzia. Tá, mas é capineiro e piaba. Capineiro e piaba, é, também. Piapara não apareceu não. Boa. Mas tá bom, viu? O Elias tá aqui hoje também. Ah, o Elias vai ser hoje. Hoje foi. Perdeu uns peixão aqui também. Ó. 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 Ô, São Domingo, fica ligado aí, companheiro. Ó, peixe. Aí, pessoal, falando com meu amigo Emerson. Tô gravando aqui também, São? Gravando também? Tô. Fica na linha aí. Pessoal, aí ó, coração, que lepa. De novo, no anzolzinho pequeno, Alexia, irmão. Peguei, não, peguei no mostarde 8, um de lambari. Aí, pessoal. Mas aí, como é que tá as coisas? Vai, tá bom, graças a Deus. Tá pra que lado hoje? Tá chegando em Campo Orto? 50, eu acho. Não tem noção, irmão, quando tiver que ficar pra frente. Uhul! Aê, pessoal! É ela? Aqui. Eu acho que é ela. Pesado, pessoal. Pesado. Não, capineirão. Ela já tinha feito o fialzão. Fazendo de encantando, dá bom, né? Fialzão. É que nem lá no charneco, o bicho procura beirada. De novo no Zózinho miudinho. Zózinho miudinho, Zé. Pescando com mostarde, pessoal. Pequenininho. Sabe aquela que você me deu? Aquela? Aí, pessoal, ó. Aí, pessoal. Esse é um anzolzinho. Tá pegando. Esse é o peixe que tá saindo. Aquele piau. Vamos lá. Deixa ficar na parte da tarde aí que tá. Tá bom.
tempo de... Tá rápido. Aê, pessoal. Aê, galera. Aê, pessoal. Oh, peixe bom aí, perninha. Que alzeia, né? Deixa eu pegar um rosto aí. Procura um rosto. Acho que o pior. Ô, pior. Pior, brigadeiro. Pior. Pilhão. Safado. Capineiro? Capineiro. Vamos ver. De novo, irmão. Mustade. Mustade, pequenininho. Aí, pessoal, usou o pequeno. Mudou totalmente a pescaria. Isca miúda. Como é que tá a isca? Miúda. Miúda também? Não, miúda. Até a cueca eu já troquei, pois igual a cor da tua ali. Pra dar vara pra você pegar, velho. Tem base. Porra, pessoal. Caiu puxando. Caiu puxando e caiu pegando. Caiu pegando. Caiu pegando. Uhul. Uhul. Peixe grande, ó. Curimbinha, pessoal. Peguei um curimbinha. Ah, não é. É o capineiro. Tão grande que eu cheguei um curimbinho. Só tem que usar o coador. Ih, tá louco, cara. Burro. Sapai. Isso. Olha que lepa de capineiro, pessoal. O lombo. Opa. Bonito. Bom, peixe bom aqui na linha, pessoal. Ó. Peixe bom aqui na linha, pessoal. Bom aqui na linha, filho. Recolhi aqui, né? Pô, pegou na tua corda aí, peraí. Pegou não. Não? Recolhi a outra que estão a pegar. Pessoal. Vai, tá dando um fielzão. Galera. Bom é gravar pra vocês a fisgada. Mas não deu. Essa briga linda aqui, ó. Boa. Tá aqui na mão. Nada mexe. Pessoal, eu pego por fora da boca. Fielzinho 14. Calma, fielzinho. Calma. Aí, turminha. Lindo peixe. Opa! Foi só trocar o encordoamento, pessoal. Foi só trocar o encordoamento. Tava torto o pezinho. Não adianta. Se o pezinho tiver torto, não fisga. Peixe bom, né? Capineirão, nadar de capineirão.
bom. Bichinho bom. O que que eu falei, pessoal, do pezinho tá torto? Esse pezinho aqui, ó, essa laçada dos dois anzol, uma baia onde eles ficam, né? Vai indo com a pescaria, ele fica todo torto e fica desalinhado no chicote. Então não fisga. Eu acabei de trocar, primeira isca que joguei, já deu bom. Peneirão. Pindo, né? Pessoal. Olha o peixe aqui. Uhul! O peixe aqui, pessoal. Olha o peixe bom, ó. Coração. Olha aqui, meu peixinho. O que será que é? Esse aqui, ó. Que apara, pessoal. Que apara. Que apara voltou, pessoal. Uhul! Que apara aí na linha. Eita, meu irmão. Que apara. Pegou não, tá pequeno. Vamos em outro. Lindo que a parinha. E ó, anzolzinho pequeno. Então, peixinho do dia. Vamos estar dividindo para três pessoas esses peixes. Eu, Elias e o Zé. É isso aí.